MMC, mínimo múltiplo comum, ESA. Bom, antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like para o YouTube recomendar para mais pessoas, que eu tenho certeza que esse conteúdo vai ser de grande ajuda para muita gente. Compartilhe o vídeo e não se esqueça de comentar aqui embaixo. Comenta o que você achou do vídeo, dos exercícios e até ideias e sugestões para outros vídeos. Bom, vamos lá. ESA 82. O cabo Praxedes tira serviço a cada 5 dias e o soldado Atanagildo a cada 7 dias. Os dois estão de serviço hoje. Logo, tirarão serviço juntos novamente daqui a... Bom, eles estão de serviço hoje. Eu quero saber daqui a quanto tempo eles vão estar de serviço juntos novamente. Então, eu faço MMC. MMC, mínimo múltiplo comum, de 5. Cabo Praxedes tira serviço de 5 em 5 dias. E o soldado Atanagildo de 7 em 7 dias. Bom, 5 é um número primo, ou seja, ele só é divisível por 1 e por ele mesmo. Então, 5 dividido por 5, 1. 7 não divide por 5, então abaixo 7. 7 também é um número primo, ele só é divisível por 1 e por ele mesmo. 7 dividido por 7, 1. 7 é 5 vezes 7. 5 vezes 7, 35. O MMC de 5 e 7 é 35. Ou seja, eles tirarão o serviço juntos novamente daqui a 35 dias. Bom, vamos ver aqui. 12 dias, 14 dias, 17 dias, 35 dias, alternativa D. Bom, eu vou fazer aqui um outro exemplo para vocês poderem entender a dinâmica do exercício. Bom, eu vou representar o cabo Praxedes com vermelho e o soldado Atanagildo com preto. Eles estão de serviço hoje. Eu quero saber daqui a quanto tempo eles vão estar de serviço juntos novamente. Sendo que o cabo Praxedes tira serviço de 5 em 5 dias. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. E o soldado Atanagildo de 7 em 7 dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. 1, 2, 3, 4, 5, serviço. Eles estão trabalhando juntos novamente. Bom, agora vamos contar. Aqui eles estão de serviço juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Depois de 35 dias, eles estão trabalhando juntos novamente. Bom, pessoal, eu também posso dizer que 35 é a menor intersecção entre 5 e 7? Sim, 35 é a menor intersecção entre 5 e 7. Bom, no, claro que nos vestibulares, nos concursos, você não vai fazer isso daqui que demora muito. É muito mais
conveniente você fazer o MMC, que é só uma conta de multiplicar aqui. Bom, grau de dificuldade. É facinho, é só aqui, ó, o MMC, prestar bastante atenção aqui no enunciado, um grau de dificuldade fácil. Então, se, o MMC de 5 e 7 é 35. Alternativa D, 35 dias.